Puxa vida, eu não tomei café. Eu acho que é melhor eu ir .m à cozinha de fininho para que eu possa comer algo sem ser pego. Isso deve me ajudar. Globo 2005. O que você está fazendo, acordado nessa hora? Bem, eu... Volte para a cama agora. Amanhã teremos uma conversinha. Não.